E a tradicional decoração de Natal da Fundação Aperam Acesita em Timóteo, no Vale do Aço, também foi inaugurada. O evento contou com a participação do Bom Velhinho e uma apresentação do Coral Infanto-Juvenil da Fundação. A chuva não espantou o público, pelo contrário, aumentou a expectativa de quem ali estava. Eu já vim cá várias vezes, quando eu era pequena, e eu gostei muito. Maravilhoso, como todos os anos, eu não perco nem um ano. É muito lindo isso aqui, né? As cores. O coração está até acelerado, porque é muito bom, é muita emoção quando a gente chega e vê o Papai Noel chegando, ainda mais agora que eu tenho meu filho, sempre vim, sempre vou vir. Estou aqui na expectativa aqui. Chovendo, não vão estar aqui. Todo ano é um sentimento novo e diferente. O que você está esperando? Eu estou esperando o Papai Noel lá em cima. E a chuva deu uma desanimada ou não? Não, de jeito nenhum, de forma alguma. Sempre é motivo para a gente celebrar o Natal e vir vivenciar as luzes aqui que... Todo ano é diferente. O evento Luzes de Natal é tradição em Timóteo e acontece sempre no dia 1º de dezembro. A data abre o início da programação natalina da Fundação Aperam. Da sacada, o público ouviu histórias, músicas e olha quem ali apareceu. De lá de cima surge o Bom Velhinho. O Papai Noel acenou para o público que vibrou. Foi ele quem trouxe a hora mais aguardada pelo público, mas antes a contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Assim, nem parece que são cerca de 120 mil microlâmpadas que iluminam uma das noites mais aguardadas em Timóteo. As luzes de Natal trouxeram encanto e deixaram um brilho diferente nos olhos de quem aqui compareceu. Flávia, que no início aguardava tão ansiosa pelo momento mágico, disse que valeu a pena esperar. Valeu esperar e Deus foi muito grandioso de parar com a chuva para a gente ver o belíssimo espetáculo de todos os anos. Gostou de ver o Papai Noel? Sim. Era o que você estava esperando? Sim. Rosalina veio com toda a família. Ficaram encantados com o espetáculo. Sempre venho, sempre prestigio e assim, é um espetáculo, sempre, todas as vezes. Acho muito bom porque eu gosto de vela, sabe? Fico muito feliz. O que você mais gostou? O Papai Noel. É ótimo, né? A gente está aqui presente, né? Para ver a netinha cantar lá. Apesar da chuva, atrapalhou um pouco, mas a gente está aqui firme e forte, né? Já estava apreensivo, com medo da chuva atrapalhar, mas graças a Deus deu tudo certo. A tradicional Luzes de Natal ficou suspensa por 2 anos em função da pandemia de Covid-19. Segundo os organizadores, a programação de Natal está repleta de novidades até o fim deste ano. O tradicional é a iluminação ficar por todo o mês de dezembro. A gente inaugura sempre no primeiro dia de dezembro, informando, ó, o Natal chegou e está valendo e aí fica muito bonito. Então as pessoas têm os locais aqui apropriados para tirar foto. Ela fica durante todo o mês, né, de dezembro, aberta ao público para poder tirar foto. Dia 17 e 18 acontece a cantata de Natal, a tradicional cantata de Natal aqui na fachada da Fundação, onde o coral vai voltar a cantar aqui na cantata, na fachada, e o público vai poder ver também um grande som, um grande show de som, luzes e aí muitas surpresas. Ao final, um coral infantil entoou músicas natalinas, abrilhantando ainda mais o evento. E olha quem de novo apareceu. Papai Noel foi até o público e cumprimentou quem ali estava, levando a criançada ao delírio. E até eu ganhei um abraço do Bom Velhinho. Ele
Feliz Natal, minha querida! Obrigada! Eu estarei aqui o mês inteiro aguardando todos vocês para dar aquele abraço quentinho com cheirinho de biscoito. Que esse ano e o próximo que virá seja de muita alegria em todas as famílias do nosso país e do mundo. Não se esqueçam, todos nós somos maravilhosos. Feliz Natal!